O presidente estadual do PDT, o deputado federal reeleito André Figueiredo, reuniu parte do partido no fim da tarde de ontem para dizer da determinação do partido de fazer campanha nos momentos finais da disputa presidencial para o candidato Lula. Antes, outra parte do mesmo PDT, comandada pelo senador Cid Gomes, já havia feito o mesmo. É que o partido no Ceará está dividido desde a campanha para governador do estado, quando houve o rompimento da aliança do PDT com o PT cearense. Ontem estava ao lado do presidente estadual do partido os petistas que ficaram na disputa pelo governo do estado com o candidato Roberto Cláudio. Antes, o um encontro comandado pelo senador Cid Gomes reuniu os pedetistas que apoiaram a candidatura de Elmano de Freitas do PT ao governo do Estado. De comum, nos dois encontros, só a deputada eleita Lia Ferreira Gomes, irmã de Ciro e Cid Gomes. O grupo do PDT que esteve reunido ontem não tem interesse em fazer campanha para o Lula como recomendado partido.